Aqui a gente está vendo a copa de uma castanheira, a famosa castanheira da Amazônia. Se prestar bem atenção, ela já está com os ouriços, né? Os frutos. Árvore bonita. São várias castanheiras aqui. Tem algumas que ainda são árvores menores. Essa castanheira que a gente vê aqui já é bem maior, mais grossa. Ao fundo a gente tem mais uma castanheira. Muito legal aqui. Essas árvores bonitas. Aqui na subida do rio a água chegou aqui também, só que aqui foi baixo, né? Dá pra perceber essa castanheira aqui.
Marca d'água, né? Uns 60, 80 centímetros. Isso aqui também. Ó, parte mais baixa lá. O terreno já é um pouquinho mais alto, a marca d'água já está bem para baixo.